Bom dia. Amanhã a senhora vai pro piquenique na Praia dos Pocinhos. Ai, mulher, eu quero mesmo ir pra praia. Faz tanto tempo que eu não vou, é bom pra me tirar esses caem que o pessoal joga em cima de mim. É apenas 15 reais. Vale, que coisa cara. Mulher, tá barato porque era 20 reais, né? Só que eu abaixei porque ninguém ia. A senhora chame o Zé, que eu vou levar um galeto pra gente comer de tirar gosto e tomar uma pinga bem gostosa. Olha, eu vou, mas eu não quero o Zé bebendo, porque ele não presta bom, imagine bebo. Aproveita e chama o Jaiminho. Ô, mulher, o bichinho, ele viajou, foi pra casa da mãe dele no interior. Tô morrendo de saudade dele, mas eu vou, mas o Zé, viu? Tá certo. Tá. Oi, Jaiminho, meu filho, como é que tá aí no interior? Não, tia, aqui é muito chato, só tem mato e mosquito. Não, meu filho, não fala isso não, você tem que ficar aí. Sua mãe tava morrendo de saudade de você. Não, mas ela não tava com saudade de mim não, que ela me botou, foi de castigo. De castigo? E o que foi que tu fez, Jaiminho? É, porque eu achei um negócio na gaveta dela, né, que parecia um balão. Aí eu enchi tudinho de água e fui brincar com os meninos lá fora. Os que sobraram eu enchi com a boca e amarrei no portão lá de fora. E ela não gostou muito não. Quando ela chegou, ela disse que não era pra eu ter mexido nas camisinhas dela. O que que é camisinha, hein, tia? Olha vocês. Oi, pessoal! Bom dia! Quem daqui da comunidade vai pro piquenique amanhã? Eu vou, pode colocar meu nome aí. Já comprei até a bola que eu vou bater um racha com meu amigo Matheusão. Eu vou até pegar aquele bronze no cabelo. Bronze no cabelo? Tu tá ficando é doida, é? Ó, zoada, Betão. Pois eu vou, dona Chiquinha, e vou colocar aquele meu biquíni torando meu toba, que eu adoro pegar uma marquinha. Né, Betão? Eita! Ei, seu GP. Eu aposto que a lascada da Francisquinha não vai, até porque ela não tem dinheiro. Ela vai sim, que eu já coloquei o nome dela e o do Zé na lista. O Zé vai, é? Bicha, fique na sua, porque dessa vez a minha amiga Francis te joga no mar. E cá pra nós, a senhora nem pra oferenda serve. Vai pra lá, bicha burra. Vai cuidar dessas perebas, vai. Pois se até a lascada vai, eu também vou. Afinal, é só mais um motivo pra ela sair falando mal de mim por aí. Parece que só quem não vai é a Jaguaribara. Mas é claro que ela não vai, porque ela não tem nada pra ela roubar. E se lá tiver um arrastão, certeza que foi ela. Eu vejo uma ruma de gente assim reunida, eu penso logo que é briga de faca. O que é que tá acontecendo? Dona Paçoquita, vamos pro piquenique da comunidade. E quanto é? 15 reais. Ave Maria, a parcela de um perfume. Bora, vó, quer brincar na areia? Olha aí, o menino cheio de verme, né? Verme tem nesse teu bucho de canhão. Dona Chiquinha, eu vou, coloque meu nome. Ei, Chipito, tô mal valor ir pra praia, ó. Só pra ver as gatinhas bonitas. Gente, para com essas coisas, viu? Você tá doido pra ficar é cego. Vambora, meu povo. Esse povo inventa de sair e fica fazendo hora, né? Ai, eu já estou pronta e lacradíssima. Os mais idosos têm que ir na frente. Pois Filomena pode ir, viu? Mas a inveja mata. Tome cuidado pra não se contaminar. Meu povo, nós vamos perder a maré baixa. Vamos embora. Vamos, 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 vamos. A pena que a Jaguaribara não vai. Ela disse que não vem porque não se mistura com o pobre, meu filho. Para a tristeza das inimigas, eu irei. Não poderia deixar de participar desse evento catastrófico da comunidade Xexelenta. Sai do meio! Eita, tem desse piquenique, é do papão, massa de mana! Deus nos acuda. Mete o pé, motorista! Minha gente, o pop do pau deixou no entrar, rapaz! Meus amados, vocês iam sair sem mim? Vamos lá, gente! Todo mundo comigo!
senta, levanta. Eu não vou cantar essa música, que hoje não é nem dia de reunião. Mulher de Aguaribara, a gente tem que cantar pro nosso coral ficar bem bonito. Bonito era se todos vocês calassem a boca durante essa viagem. E outra coisa, a senhora vai dar sopa de ossada? Não. Pois então, não vou cantar. Deixa essa bicha vai nojenta pra lá, deixa. Pois então, mulher, canta tu. E aí, seu padre, sua bênção, seu padre. Seu padre vai tomar um vinhozinho hoje, né? Mas é claro, eu não poderia perder esse piquenique com meus amados fiéis. Fiel aqui só tem o senhor mesmo, padre. Porque homem traindo mulher, mulher traindo homem. E tem gente que tem a língua mais quente que as areias do deserto. Areias do deserto? Querida, venha cá, isso foi indireta pra mim? Foi? Porque se foi, eu não irei revidar. Sabe por quê? Eu sou uma moça comportada e fácil. Fácil? Isso mesmo, meu amor, por causa de uma frase que eu li ontem. Pensar é fácil, agir que é difícil. Tipo isso, people, entenderam? Entenderam? Essa aí tá ficando, é louca. Mulher, fica calada, até chegar na praia, fica. Onde já pra falar? Praia? Que praia? E a gente não ia, não era pra um piquenique? Mas o piquenique é na praia, Ritinha. Vale, o piquenique é na praia. Eu pensava que era no campo, onde a gente estende a toalha, leva um rumo de coisa pra comer e fica ali só comendo. Não era, não. Ô, meu Deus do céu, daqui um dia tu tá relixando que nem jumento. Vamos lá, gente! Senta, levanta. Coisa chata. É porque não é você que mora com ela. Peraí, deixa eu ajeitar direitinho. Ai! Dona Francisquinha, pelo amor de Deus! Parece que o Zé desmaiou com a paulada que ele levou. Deixa ele aí. É bom que ele não fica botando boneca aqui na praia. Miga, meu pecado! Não, não! Não, elas não! Cuidado, cuidado! Não, elas não! Cuidado, cuidado! Não, não! Não, ei, mulher! Não, cuidado. Tu tá ficando doida, é? Falando sozinha, que querida, estou alertando Iemanjá sobre as oferendas erradas que ela ia receber. Mas como ela não gosta de coisa ruim, eu tenho certeza que vocês ela não iria querer. O que é que ela quer dizer com isso, hein, mulher? Deixa essa cutruvia falar. Se duvidar, já ela afago ela. Vai, carniça veia feia, feia. Vamos, amiga, vamos, amiga. Claro, nós. Parece que o padre tá uma vada, já cuide o ombro. Eita! Opa! Eita, meu! Ai! Ei, meus quatro! Ei, parece que eu tomou uma dosezinha, não é não? Tropecei aqui na areia, meu filho! Ah, comecei a parar a corra dessa, demora dessa. Olha aí, ó. Isso aqui é pra acalmar os ânimos. Ei, gatinha. Qual é o seu nome, princesa? What about the world we both believed in? Meu nome é Jennifer. Você já esqueceu? Ô, Jennifer, o que você tá fazendo aqui? Tô vendendo bullying. Parece que é besta. O que a gente faz na praia? Olha aqui, eu não quero mais conversa com você, viu? Será que você esqueceu que você abandonou o pobre do João Lennon pra mim criar ele sozinho? Deixe mentira que quem cria ele sozinho é tua mãe, seu bicho preguiçoso. Jennifer! Eu já ouvi muito falar de você. E foi? De bem ou de mal? De mal, é claro, né? Esse ser machista vive espalhando por aí que não é pai do seu filho. De Aguaribara, você me paga. Querida, eu não estou lhe devendo pra ter que lhe pagar. E você que vai ter que pagar várias latas de leite toda a vida que você pensar em usar o seu pinto, tá? Jennifer, foi um prazer te conhecer. Ai, que família linda! Cuti, cuti, cuti! Tchau, Jennifer! Eu vou é no programa do Ratinho fazer o teste de DNA, seu bicho fuleirado. Olha aí, a mãe desnaturada!
Me dê meu netinho aqui, me dê. Você abandonou o menino nas portas dos outros e agora vem com conversa. É tudo culpa da Jaguaribara, mãe. É tudo culpa sua. Toda vida que eu ia atrás de você, você nunca deu nada. E agora quer dar uma de santo, seu bicho fuleiragem. Pois agora você vai ter que entrar na justiça, porque meu neto eu não devolvo mais, não. Ai, mais um caso de família on the beach. Olha aqui, ô Jennifer, você não pode chegar aqui e querer pegar ele a hora que você quer não, viu? Era pra todo mundo ficar junto, eu ficava feliz. Eu não quero não. Se colocar mais uma pessoa na minha casa, eu não vou ter lugar nem pra armar minha rede. Ave Maria, aposto que tu tava ali porque tu tava mijando. Coisa feia, mijar na beira da praia. Mulher, deixa de conversa que no último piquenique tu cagou no mato, se lembra? Que conversa é essa, mulher? Amiga, é verdade sim, porque eu me lembro, tava podre. Vai dormir, cagou! As amigas, vamos ter paz e amor no coração. Zé, passa bronzeador em mim, passa. Eu? Tu é doida? Essa é a Francitinha ver eu passando bronzeador em ti, hein? Ah, homem, deixa de besteira. Deixa de ser mole. Tu sabe que não existe mais nada entre nós. É, não tem porque você não quis. Ah, homem, também, né? As ameaças que a tua mulher me fez. Ah, me dá isso aí. Eu também acho essa curvinha dela aqui, ó. Ei, Jaguaribara, ó. É o seguinte, você não vai dizer nada pra tua mãe não, viu? Porque eu tô fazendo isso aqui porque a Firmina aí pediu. É claro que eu não vou dizer nada, papai, pra mamãe, mas é claro. Mamãe! Corre aqui! Ah, essa jaquinha. Cuidado, viu? Olho de peixe morto. Mas isso é uma coisa que eu tenho muita vergonha, sabe? Cara, eu me garanto, tô lhe dizendo, vai dar certo, confia em mim, eu vou lhe ajudar. E se as pessoas perceberem? Ninguém vai perceber não, ali tá todo mundo pra colar, tomando bronze, ninguém vai ver não. Então faz assim, eu vou e você me ensina, tá bom, Betão? Deixe comigo, é que eu me garanto, vou logo. É isso aí, Betão. Tu não falou que sabia nadar? Rapaz! Eu sabia! É porque eu me esqueci! Mas é época que eu não veio na praia! O que foi, dona Paçoquita? Mulher, pelo amor de Deus! Eu perdi a minha chapa! Mas tu não conta nada pra aquele povo ali não, mulher, senão eles vão mangar de mim. Meu povo não, mulher, que eu também perdi a minha. Olha o queijo! Aí, senhora, deixa eu ver aí o queijo, por favor. Um é dois, três do cinco. Ah tá, era só pra ver, não tenho dinheiro pra comprar não. Tu é tão liso que não tem R$2 pra comprar um queijo. Ei, mulher, quanto é o queijo, hein? Um é dois, três por cinco. Oh, minha filha, tá tão baratinho, que pena que a gente não trouxe dinheiro, né? Nem sabia que ia ter alguém vendendo as coisas aqui. Pior. Vai, compra um queijo pra mim. Não, meu filho, eu não tenho dinheiro, não. Aff, ô povo liso. Eu concordo com você, mas eu sempre tive meu dinheiro guardado. Sempre economizei o meu dinheiro. Os dinheiros do programa, você quer dizer, não é, querida? Mulher te cala, mulher te cala. Mesmo não gostando desse povo da comunidade, eu vou pagar um queijo assado pra cada um. Pode dar, senhora, um queijo assado pra cada um desses desafortunados. Oba! Ai, eu quero também. Quem paga pro filho, paga pra mãe. Pegue, querida. Ai, bicha. E daqui foi alguma presepada tua, tu vai me pagar, viu? Bicha, deixa de ser faladora. Olha, a senhora arrasou. Adorei. Bichinha, cadê o dinheiro? Que dinheiro? O dinheiro do queijo que tu mandou dar eles? Tu não disse que ia pagar, infeliz das costas ocas.
Meu amor, quem tem que pagar é quem comeu. Eu não tô devendo nada a ninguém, que eu não comi nada. Ei, volte aqui! Ixi, imunda! Usurpadora! Nojenta! Ixi, imunda, mano! Ave Maria! Papai, eu quero outro. Eu não tenho dinheiro pra pagar nem o que a gente comeu, quem dirá outro. Olha aqui, vocês vão pagar meu queijo. Tudinho, que senão vou dar um tiro em vocês. Vocês sabem onde é que eu moro? Não! Depois do buraco da Jaguatirica, no meio da pedra do Chique-Chique e depois do chocalho da porra dessa vaca! E eu quero meu dinheiro! Me dá meu dinheiro! Oh my God! Estamos fritos! E tu sabe onde é isso, Ida de Cássia? Mulher, eu não sei não, mas só o fato dela ter decorado tudo isso aí, eu já sei que ela é perigosa! E eu vou chamar agora a polícia pra vocês! Calma, calma! Eu não quero confusão no piquenique da comunidade, não. Eu vou pagar o prejuízo da senhora. Quanto é? R$60. Ave Maria, que coisa cara. Sabe uma coisa? Vou logo me enterrar na areia aqui, que a Francisquinha vai passar o piquenique todo me perturbando. E assim, eu enterradinho, ela não vai me achar. Meus irmãos, antes de comer nossa refeição, vamos pedir a Deus para abençoar este alimento. Meu Deus, obrigado por esta refeição. Somos muito gratos a Ti. Agora vamos educadamente, cada um colocar a sua comida num pratinho. Que falta de sorte, meu Deus. Mulher, cadê teu marido? Eu lá sei. Deve estar atrás de alguma cachorra por aí, que é o costume dele, né? Vale, mulher, o bichinho vai ficar sem almoço. Já que tu tá tão preocupada, dá teu almoço pra ele. Ei, França, tu não lembra não? Ela rodeou, mulher! Vamos parar com a conversa paralela, meu povo? Cantemos em uma só voz. Senta, levanta e... Eu não aguento mais isso. Olha, puta merda, o Jaminho não veio não. Ei, ei, meu amigo velho, Gepeto. Ei, Filomena, Firmina. Ei, negada, que a areia endureceu. Ai, meu Deus. Pessoal, a Kombi deu problema. Desce todo mundo pra empurrar aí. Só sofre, né? Oh, meu Deus, as minhas pernas estão tão pesadas pra me dar empurrar essa Kombi. Eu ajudo, gente. O Matoso não faz nada mesmo. Olha aqui, primeiro que você nem veio com a gente. Você tá aí atrás de um lugar aqui na Kombi, viu? Eu acho que só os homens devem ir. Eu sou muito macho. Oh, coisa linda, te amo. Aí dentro, tá falando isso é só pra não empurrar a Kombi, eu tô ligado. Gente, vamos empurrar logo essa Kombi de uma vez, já tá quase na hora da janta do meu maridinho. Gente, como todos sabem, recentemente eu sofri um pequeno acidentezinho. Eu não tenho força pra isso, mas vou ajudá-los, tá bom? Mas eu tô bem da dó. Oh, meu Deus, desce, pessoal. Ai, meu filho. Para, meu povo! Rapaz, eu tô sentindo falta de alguém aqui. Rapaz, cadê a Jaguaribara, rapaz? I love you when you come, senhorita. I wish I could pretend I didn't need ya. Isso, escravos, empurrem! Na verdade, tá faltando duas. Tá faltando o Zé também. Ei, negada, ei! Vão me deixar mesmo, é? Olha aí, nem a mãe já te quis! Feste! Meus irmãos. Erros errados de gravação. Pois se a lascada vai, eu também tenho que ir. Afinal, vai ser só mais um motivo para ela sair parando e falando. E vou colocar o meu biquíni torrando, porque eu adoro uma marquinha. Não é torrando. Pois eu vou botar aquele meu biquíni torrando, meu toba, que eu adoro uma marquinha. Torando. Eu aposto que a Francisca... De novo, vamos lá. Pois se a lascada vai... Sou eu que falo. É. Mulher, verme tem nesse bucho de canhão. Dona Chay... E aí, GP? Dou o maior valor pra praia? Só pra ver as gatinhas bonitas. Zé, tu para com essas coisas, viu?
Ele tá doido pra ficar, é cego. Vambora, minha gente. Se povo vive de sair, fica fazendo hora. Todos... Peraí. Vamos fazer assim essa... pra dona Francisca. Vamos lá, gente. Todo mundo comigo. Ele não sobe, não. Ah. É, sim, sou fácil por causa de uma frase que eu li ontem. É, agir... É, peraí, eu esqueci. É, como é? Agir... Eu passo. Poderia ter continuado. Ei, carniça! Que carniça! Tô vendendo bolim. O que você acha que a gente, que a gente faz na praia? Deixa de mentira, seu bicho fularagem. Quem? Qual é o seu nome, princesa? Volta. Quando ele fala... Mãe... Jennifer! É culpa sua. Toda vida eu vou atrás de você e você nunca dá nada. É... É culpa... É tudo culpa sua. Toda vida que eu ia atrás de você, você nunca dava nada. Meu Deus! Eu ia ficar feliz por... confiar. Eu não quero, não. Se eu colocar mais uma pessoa na minha casa, eu não vou ter armador pra colocar rede. Onde armar minha rede? Zé? Deixa eu chegar, né? Porra, chegou. Ok! Não é desse jeito, pessoal. Para, gente. Vai. Mesmo não gostando dessa comunidade, eu vou pagar um queijo assado pra cada um. Pode dar um queijo assado pra cada um desse desafio. Ai, bicho, eu gaguejei, vai. Depois da pedra da Jaguatirica no... Buraco. Depois, eu moro depois do buraco da Jaguatirica, no meio da pedra do Chique-Chique, depois... Do Chucalé, tá vendo? Ai, Chucalé, vai. Depois do buraco do Chique-Chique, no meio... Eu moro lá, sabe aonde? Depois da pedra, do buraco. Depois do buraco da Jaguatirica. Vai. Depois do buraco da Jaguatirica, no meio da pedra do Chique-Chique, e lá no. Eu moro depois do buraco da Jaguatirica, no meio da pedra do Chique-Chique, lá na porra do. Depois do buraco da vaca seca. Da Jaguatirica. Gente! Buraco da Jaguatirica. Vai. Gente, vocês sabem onde é que eu moro? Ah. Depois do buraco da Jaguatirica. Vai. Vai, Gil. Vai, só vai, essa. Vai. Um, dois, três, já. Ah, eu tô contra. Oh my God! Estamos fritos! Sabe o que é isso, Rita de Cássia? Mulher, sei não, mas pra ela ter decorado tudo isso aí, com certeza não é um lugar bom. Sabe onde é isso? É. Que é onde ela tá dizendo. Fala, sabe o que é isso? Que foi? É. Eu errei? Não. Gente, como todos sabem, recentemente eu sofri um pequeno... Vai.